Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time was forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. No, no, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you, and it's the only thing with us when we die. Você sabia que devem muito chamar um bater? Sabia? Oh, we keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing. E aí? É o céu numa caneca. Por que você tinha que falar com aquele moço? E eu cometi uns erros, e ele tem que conferir se eu tô fazendo tudo certinho. E o que que você fez? Eu não fui uma pessoa legal. Eu machuquei um homem, roubei dinheiro e um monte de coisas que não eram minhas. A minha mãe roubou dinheiro uma vez, mas ela não teve que falar com aquele moço. Pegam umas pessoas e outras não. Eles me pegaram. Minha mãe falou que ela roubou porque a gente é pobre. Tem muita gente pobre que não rouba. Você roubou? Pois é, eu roubei. E me arrependi. Eu também já roubei. Roubou, é? Acha que faz falta pra pessoa que perdeu? Eu sei que faz. Ela chorou na aula. A tia Maggie perguntou se alguém tinha visto, e eu disse não. Ah, você mentiu também. Acha que a garotinha ia ficar melhor se você devolvesse? Acho. E eu ia me sentir melhor também. Aposto que ela ia gostar. Eu roubei da dona Vivian também, mas não dá pra devolver. Roubou, é? Eu tava com fome. Tudo bem. Mas aposto que se pedisse qualquer coisa pra dona Viva, ela ia te dar. Não acha? É. Acho que ela dava. Também acho. Cadê sua lancheira? O Jerry jogou fora. Jogou? Por que ele fez isso? Ele falou que a mamãe tava me criando meio viado. E ele não queria morar com um garoto viado. O que é viado?
É, significa que você é diferente. Você é viado? Olha, eu sou diferente, com certeza. Aí, sabe o que mais nós somos? Bonitos. Não, não ri. Somos dois caras bonitos. Isso intimida as pessoas. Mete medo. E não dá pra confiar em quem tem mullet. O que que é mullet? Um cabelo muito esquisito. Vem, eu te levo pra escola. Valeu, calma.